Cliente trouxe esse suporte aí quebrado a orelhinha aí pra gente tá resolvendo esse BO, soldando aí pra ele. Material aí é alumínio, então pra começo aí de conversa, como vocês já sabem, fazer aquela limpeza aí top pra gente começar o trampo. Vou tá ponteando nas laterais aí, só pra ele não sair do esquadro, ficar no lugar certo. E aí eu vou chanfrar a primeira parte de baixo. Se a peça fosse maciça por inteiro, com certeza ela não teria quebrado, mas ela tem essas falhas aí. Então a gente vai acabar deixando mais forte do que o original. Com certeza a fabricante faz isso para diminuir um pouco o custo da fabricação, porque daí utiliza menos material, ó, tá vendo esses buracos aí que eu tô tampando tudo? Mas isso aí deixa a peça um pouco mais frágil, né? Então já que a gente tem que fazer a solda, pra gente não se incomodar e a peça tá quebrando de novo, vamos reforçar aí bastante solda, sem dó mesmo. Já deixa nos comentários aí quanto que vale um serviço desse na cidade de vocês. Não vou estar passando lixadeira aí nessa solda para poder deixar mais reforçado. E se gostou do trampo aí, já sapeca aquela curtida aí para estar fortalecendo. E segue nós para continuar vendo esse conteúdo aí. Valeu!